Fala galera, beleza? Começa mais um vídeo aqui do canal, certo? Então, tô muito triste mesmo. Depois da Ducati ter acontecido aquilo tudo, agora foi o nosso carro. Mas dessa vez não sobrou nada. Olha como que ficou o carro. Olha, vocês estão vendo aí, eles queimaram o carro, beleza? Queimaram muito o carro, destruíram, né? Pra não deixar rastro, claro. E eu tô aqui com o Gui, fala aí, E aí, galera, tranquilo? Gui. Tô aqui também com o Matheus, fala aí, Matheus. E aí, galera, beleza? É isso aí, a voz do Matheus pode estar baixo porque o microfone dele não tá funcionando muito, mas o do Gui aí fica alto pra caramba, beleza? É isso aí, galera, tá muito distrito mesmo. E é isso aí, eu não sei se agora eu vou ficar só com a moto, se eu vou comprar um carro novo, né? Porque agora eu realmente tô sem dinheiro. Tem que trabalhar aí, né, Gui? Aí pra juntar uma grana Pois boa é. e é isso aí. A Tomara gente que trabalha, ache pra cima. a gente se esforça pra ver um cara e tirar tudo seu, tá ligado? E no outro dia aparecer com seu carro queimado e você ficar sem nada. Mas é isso aí, vamos recomeçar tudo de novo. É chato, mas a gente tem que. É assim, na vida acontece altos e baixos, ok? Então é isso aí, eu tô indo lá pra casa agora. Resolvi gravar pra vocês aí só pra vocês ficarem ligados, ok? Então vamos lá, Gui. Deixa eu pilotar aí, Gui. Vamos. Essa tua nave aí. Vamos aqui, ó. O carro do Gui. Então, o assalto, galera, não foi tão assim. Vamos dizer que não foi assustador, né? Porque foi, porque eles não chegaram a falar passo a passo. Foi um assalto assim, relâmpago. Eles já chegaram, já apontaram pra mim. Eu não sei nem o que eu tive que fazer. Eu já, tipo, já entreguei meu carro, entendeu? Eles estavam de olho, eu vi. Eles vão ter, né, visto no vídeo que eles estavam já olhando o carro, certo? Então, eu tava esperando o melhor momento e aconteceu ali. Ok? E é isso aí. Estou muito chateado mesmo. E é isso aí, galera. Vamos que vamos lá pra casa. O meu tio, ele já tá ali, beleza? Já tá na nossa casa. Consegui, né? Ocorreu bem o voo dele. Tá aí. Mas a moto tá ruim, né? A mão na moto não, eu tô falando. Tô até triste, tô falando. Não sei nem o que eu tô falando. Mas o carro. Tá, isso aí, né? Tô sem carro agora. Aí eu não sei o que eu vou fazer, porque a gente não. Dinheiro se caísse do céu seria uma boa, né? Porque agora já teria comprado outro carro, mas não é assim. Você tem que batalhar, batalhar, ganhar seu dinheiro e ser roubado no outro dia, mano. Pra isso acontecer, eu fico muito triste mesmo. Porque eu me esforço pra caramba pra ter tudo sempre de bom pra mim. E acontecer um negócio desse é triste, viu? É muito triste mesmo. Então é isso aí, já tá à noite, né? Eu tô gravando esse dia aqui. No outro dia depois do assalto, né? Já foi achado, os caras já pegaram, né? Pegaram o que tiveram, né? A roda ele botou, deixou. Só pegaram algumas peças, né? Que estavam da oficina, Deg. Pois é. Levaram algumas peças, deu prejuízo até As pra oficina. peças, teu som não foi junto. Foi meu som. Mas o resto eles tacaram fogo em tudo. É isso aí. Então é isso aí, chegando aqui, galera, beleza? Então aí eu vou estar fazendo vários vídeos pra vocês. O canal não vai parar, ok? É isso aí, se você gostou, já deixa seu like aí pra estar ajudando sempre eu, ok? O canal do Gui tá na descrição. Em breve o canal do Matheus aí, né, Matheus? Mas eu queria fazer também. É isso aí. Então é nóis. Fui.